Fala galera do canal, bem-vindo a mais um vídeo. Galera, eu tava posicionando aqui o carro pra a gente ter uma conversa do novo Renegade, né? Eu tava encostando aqui o carro e a mulher mostrou ali uma encomenda que chegou. Com certeza é nosso cabo de aço. Bora, deixa eu mostrar ele a vocês. Só tem isso que eu tô esperando. E pelo peso, e pelo que eu vi no Mercado Livre de entrega, era isso mesmo. Eu comentado, esse vídeo vai até lá hoje, eu acho que hoje é 17, 4 horas da tarde. Vou ver se lá para as 10 horas, 11 horas da noite, vocês assistem esse vídeo. Tem mais 12 vídeos para frente. Eu queria comentar que dia 5 é o lançamento do novo Renegade, né? Vamos esperar o carregador de indução. Vai ter um negócio aí de você poder olhar no celular a pressão de pneu, destravar o carro pelo relógio, pelo celular. Vai ser quase igual da GM, né? Você não vai ter uma pessoa ao vivo, uma concierge, mas vai ficar bem parecido. Vai ter Wi-Fi da TIM, vai ter aquele para-choque da Europa, né? Ele mesmo. Vai ter o motor 1.3 turbo, 180 cavalos. Tem um rumor também que vai sair o motor diesel 2.0 vai ser calibrado para 40 e pouco quilos de torque e 203 cavalos. Aí entra até uma questão que eu tinha comentado uma vez no vídeo com vocês. Se eu tivesse comprado flex, já tava pago, ó. Porque muita gente perguntou, né? Flex ou diesel? Eu disse, rapaz, se você tem dinheiro pro diesel e troca direto, vai no flex. Mesmo que chegue o turbo, vai ser mais caro, né? Tá aí, ó. No meu caso agora, se tivesse sido flex, o carro já tava pago, eu já poderia pegar esse novo modelo, né? Agora, como eu peguei o diesel, eu vou ter que pagar 2 anos ainda. Falta mais 2 anos, né? Foi 3. Falta 2 anos de 1.760, eu acho que é isso. Só um cabinho de aço. Foi R$55. Segura aí. Aí, veio uma bolsinha. 5 toneladas. Aí. Botar ali na roda só pra fazer uma medição. Esse aqui era pequeno, 4 metros. É um tamanho certo. Tem dizendo aqui que é 10 milímetros vezes 4. Não entendo bem. Lá na propaganda dizia que era 5 toneladas. Tá aí, ó. Depois eu compro uma corda daquela. Aquela que eu tinha, deixei lá no caminhão, deixei pra ele. Ontem eu fui até lá, ele lembrou, né? Ele disse, não, eu falei, não, pode ficar, mano. Olha, dá certo naquele gancho que a gente enrosca aqui. Se for aqui, eu acho que vai ter que ser assim, ó. Eu vi que no Mercado Livre vende aqueles ganchos do Trail Rock, mas não sei se é o mesmo original Trail Rock, né? Se que parece que lá no Mercado Livre é parafusado. Não sei se originalmente é soldado ou se é parafusado também, né? Eu não sei como é lá na. Vamos colocar agora o cabo de aço aqui junto das nossas. Dos nossos trecos. Pra falar nisso, eu vou pegar uma toalha que tá faltando aqui. Agora é difícil botar dentro aqui do. Tá dentro do saco que é difícil. Tem uma toalhinha velha não pra deixar aqui? Lá nos. Eu tinha uma aqui, eu mandei lavar, isso mesmo.
difícil, viu? Botar aqui nesse saquinho de novo. Consegui. Tá aí, pessoal. Tá aí, galera. A gente tem o freio de luz de manhã. Eu quero dar um outro super banho nele. Eu passei aqui lá sujo de S10. Assim que eu cheguei, eu lavei. Mas ainda ficou muitos, ó. E olha que eu lavei na hora que eu cheguei, mas... ali no vidro ficou cheio de lama, aqui no capô, ó. Tá vendo aí, ó? Eu lavei umas 3 vezes, poli. Tá vendo, ó? Tá cheio de bola... de bolinha cinza, né? Só que isso já aconteceu umas 3 vezes já. Daqui uma semana deve sumir. Mas eu vou ver se eu dou um outro banho nele já já. E é isso aí, galera. Eu queria comentar com vocês essa novidade do Jeep. Aí aproveitei e mostrei esse cabo de aço que acabou de chegar, né? Dia 5 de abril. Dia 5, Jéssica. Chega um novo Jeep. Tô comentando aqui com o pessoal. Vai mudar um para-choque que é da Europa agora. É tipo Compass. Só ir pra baixo. Só. De visual, né? Aí vai vir agora a internet da TIM. Negócio de pressão de pneu, vai poder desbloquear pelo relógio, celular, desbloquear o carro. Aqui parece com o OnStar e com o Wi-Fi, tá? Deve vir um carregador de indução, pra carregar o celular, só botar ali em cima, né, E aqui de visual no carro é só esse aqui, ó. Esse farol aqui dele aqui, ó. Ó, Jéssica. Ele vai ser bem aqui assim, redondo. E aqui vai ser mais comprido. Lembra um pouco o Compass. Aí o motor agora vai vir 200 cavalos, estão dizendo, com 40 kg de torque ou é mais. 203 cavalos. E o gasolina agora é turbo, 1.3, de 180 cavalos. Era 1.3, né? Era 1.8 de 139. E agora é 1.3 menor, só que é turbo, de 180 cavalos. Mais forte que esse. Esse tem 170. Só que o torque, né? E é diesel aqui. Eu tava até comentando aqui também os inscritos que perguntam, né? Compra diesel flex, né? O pessoal pergunta. Aí eu comentei, se eu tivesse pegado gasolina, né? Esse dinheiro da diferença, já poderia até ir pra novidade, né? Mas como escolhi diesel, tem que pagar 2 anos ainda de... Tinha saído da vista, se fosse flex. Os 70 mil de entrada, foi 80. Aí voltei 3 anos de mil e tanto. Se naquele tempo desse aqui fosse flex... Poderia até... um exemplo que eu dei pra eles aqui, né? Tem que desamassar essa arruelazinha aqui, ó. No último açude ele quase perca a placa. Está aí, galera. Espero que tenham gostado desse vídeo. A gente se vê na próxima. Fiquem com Deus e falou!